Muito bem. EcoSport 1.6. Esse carro chegou em nossa oficina com um estralo forte na suspensão do lado direito. Nós colocamos o elevador, examinamos, ele tinha problema na bandeja dianteira direita e as duas biletas estouradas, gente. Foi efetuada a troca das peças e o problema persiste. Eu vou mostrar o barulho, como engana, e depois a solução. Assim que nós tivermos a solução, nós vamos passar essa dica aí pro pessoal. Bora lá, pessoal, para ver se estrala e depois a solução. Ô Maurício, abaixa pra gente o elevador, vamos ver se faz o defeito. Ó, quando ele apoia no chão, vamos lá, dá uma... Perceberam? Vou fazer mais uma vez. Vamos subir o elevador de novo. Fazer de novo. Aí, Maurício, vamos descer. Presta atenção, olha só, pessoal. Vamos lá. Agora não fez. Agora ela não estralou. A gente balança o carro, mínima coisa, para simular o defeito, ele dá aquele estralo. O Maurício está subindo de novo o carro no elevador. Acho que tem que subir um pouco mais, né, Maurício? Vambora, desce aí, vamos lá ver o que acontece. Ó, quando o braço do elevador folga, tira o peso apoia no chão, você balança um pouquinho só o carro. Ele não fez de novo. Perceberam? Pessoal, nós reapertamos o agregado, toda aquela parte de baixo, suspensão, reaperto de amortecedor, fizemos um check-up geral em reaperto na suspensão. Não encontramos nada, nem folga você mexendo na roda tinha levantado o carro. Nós resolvemos tirar aqui a manga de eixo para verificar. Muito tempo atrás eu peguei um Cobalt assim. Ô Maurício, me ajuda por favor, mostra a folga que tem no alojamento do rolamento. Olha só, pessoal. Provavelmente o defeito da EcoSport está no rolamento de roda. Vocês conseguem visualizar a folga que tem entre o rolamento e onde ele tem que ficar pressionado e instalado ali? E eu fiz teste de rodagem nesse carro, não ronca o rolamento, e os estalos eles fazem de vez em quando. Às vezes depende com o peso do carro, para um lado para o outro. Mas enfim, eu acredito que seja isso, e nós vamos finalizar o vídeo e falar o que era aí. Eu tirei o rolamento dianteiro do outro lado agora para verificação, porque esse carro ele estralava às vezes parado, você esterçando para um lado para o outro. Para entrar aqui na oficina é uma rampa não é acentuada, tinha vez que estralava, tinha vez que não. Então, como a gente verificou essa folga que não é normal, eu tirei do outro lado para ver. E vocês vão ver a diferença como o outro lado é firme. Esse lado tem uma folga diferente. Balança para mim. Olha lá. E vamos ver do outro lado? Tem que testar e entregar certo pra gente ver. Vamos lá. Olha só, pessoal, é firme. Tem uns que fica uma folga mínima, mas não tem nada aqui, ó. Vou apoiar a mão aqui, olha lá, não tem folga nenhuma. Esse daqui nós vamos colocar de volta e vou fazer a troca do rolamento dianteiro direito. Depois vou abaixar o carro no elevador para vocês visualizarem esse problema que vai estar resolvido. O problema foi resolvido com a troca do rolamento de roda dianteiro. E nós usamos um rolamento da marca SKF. Nós nunca tivemos problema com essa marca. Vou mostrar para vocês. Esse é o rolamento que foi trocado. Eu espero ter ajudado e até o próximo vídeo. Um abraço.